O Strike. Tá na TM18. TM18 tá com... Pera, o que tem TM18? Eu tô confundindo os levels. O que tem TM18? Ah, tá, eu tô confundindo TM18 com outro level. O que tem TM18? É porque eu tava confundindo com um level que era, acho que era... É um nível que era mais idioma, só que tinha três... Você tinha que passar três vezes pra pegar a coin. Eu sei o que o Gabriel tá falando. Deixa eu ver aqui que level é esse que eu tô confundindo. Demon Park. Com certeza. Acho que é TM72? É, sei. Primeira coisa que eu ouço quando eu vou, você tem um crack, cara. É, acho que é TM72. É, eu tô conseguindo TM72. TM18 é Rain Dance, amor. Eu tava confundindo porque não parecia também. E é o mesmo criador. Eca. Mano, o Zé foi hackeado. Não, ele que hackeou. Literalmente falando no geral. Caralho, deixa ele trazer o assunto. É difícil pra gente. O gato tá doidão. Caralho, eu tava dormindo, mano. Acho que você tá bem acordado agora. Acho que você tá dormindo. Ah, vai se para de xingar, ninguém xingou. Cara, é muito ofensivo. Cala a boca, Luquinha. Tá bom, mano. Hoje vai ser no Luquinha fazer fio terra. Quê? Não teve graça. Foi bem engraçado, na verdade. Porque eu vou ter que te revolver do servidor aqui pela sua própria segurança. Qual é o problema?